Somos tecnologia e procedência. Maravalha Roça. Há mais de 10 anos nos destacamos no mercado nacional, oferecendo alto padrão de qualidade. A secagem do produto é realizada por um software personalizado. A Maravalha é esterilizada e isenta de químicos, resíduos e bactérias. Nosso produto é 100% produzido, garantindo saúde e bem-estar aos animais. Conheça a nossa linha. Maravalha Roça. Faça seu pedido. Somos almas gêmeas em busca de um porto seguro. Você é a letra da canção que eu tanto procuro. Deixa eu ver. Somos almas gêmeas em busca de um porto seguro. Você é a letra da canção que eu tanto procuro. Tá no jeito, no toque, tá no olhar e no corpo percorre, faz arrepiar. Tô assim por causa de você, longe não dá pra ficar. Tá no peito, na mente, como evitar? E mais que se entende, sinto me apaixonar. É uma febre que só vai passar quando eu te encontrar. Vamos cantar junto, vamos cantar, vem! Somos almas gêmeas em busca de um porto seguro. Você é a letra da canção que eu tanto procuro. Somos almas gêmeas em busca de um porto seguro. Você é a letra da canção que eu tanto procuro. Deixa eu ver, é momento. Começando a nossa live! Senhor! Tá no jeito, no toque, tá no olhar e no corpo percorre, faz arrepiar. Tô assim por causa de você, longe não dá pra ficar. Tá no peito, na mente, como evitar? E mais que se entende, sinto me apaixonar. É uma febre que só vai passar quando eu te encontrar. Somos almas gêmeas em busca de um porto seguro. Você é a letra da canção que eu tanto procuro. Somos almas gêmeas em busca de um porto seguro. Você é a letra da canção que eu tanto procuro. Vem junto, vem! É momento! Uma boa noite para cada um de vocês que estão nas suas casas curtindo hoje nós do Grupo Momentos. A gente que está aqui fazendo essa live já 9 meses, né? 9 meses, quase 10, ou já deu 10, ainda não deu, ainda acho. Quase 10 meses parados aí, né? Então a gente está fazendo essa live aqui para relembrar o pessoal aí de casa, para dançar um pouquinho, para animar o seu sabadão. E a gente está fazendo essa live aí, a live Aldir Blanc. Opa. Esse mesmo. E aí, para todos o pessoal da cultura, né? A gente também, que também é arte, música também é cultura. E a gente que precisa tanto desse apoio, a gente está recebendo, então, e a gente está retribuindo para cada um de vocês através dessa live. Então, a gente vai tocar, vai cantar, vai também contar um pouco dessa história de 30 anos que está chegando agora em janeiro, dia 17. 17 de janeiro, o Grupo Momentos completa 30 anos já de história. E a gente vai estar contando durante essa live um pouco desses 30 anos. Vamos fazer mais uma da gente, para o pessoal cantar na sua casa. Essa música a gente lançou no ano de 2018. Foi a minha primeira música à frente aqui do Grupo Momentos. E o nome da música é Áudio Vazado, para o pessoal curtir na sua casa. Simbora, se vê!
beijo seu que vazou e nele se conversou. Quem tentou fez de tudo, mas não me esqueceu. Tá sofrendo feito eu, tá sofrendo feito eu. E deixa eu te falar, eu tô bebendo todas um trago atrás do outro, mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Eu tô bebendo todas um trago atrás do outro, mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Pode se pintar de ouro, pedindo, implorando e até chorar. Não vou, não vou, não vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Pode se pintar de ouro, pedindo, implorando e até chorar. Áudio vazado, é sucesso do Grupo Momentos. Grupo Momentos, ouviu onde o seu que vazou e nele você conversou. E tentou fazer tudo, mas não me esqueceu. Tá sofrendo feito eu, tá sofrendo feito eu. E deixa eu te falar, eu tô bebendo todas um trago atrás do outro, mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Eu tô bebendo todas um trago atrás do outro, mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Pode se pintar de ouro, pedir, implorando e até chorar. Não vou, não vou, não vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Pode se pintar de ouro. Vamos cantar junto na sua casa, vai. E deixa eu te falar, eu tô bebendo todas um trago atrás do outro, mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Eu tô bebendo todas um trago atrás do outro, mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Pode se pintar de ouro, pedindo, implorando e até chorar. Não vou, não vou, não vou voltar. Não vou, não vou, não vou voltar. Pode se pintar de ouro, pedindo, implorando e até chorar. Olê! Dançar lingerie é mais um sucesso do momento que tá chegando pra galera curtir. Simbora sim, vem com a gente, vai! Vamos dançar e vamos dançar a lançada que tá começando, tá recém começando. Vamos junto, vai! Se alguém mencionar o seu nome, eu vou correndo pra ver onde está. Só de ouvir sua voz, ver o moleque atroz. Tamanha emoção, não dá pra segurar. Foi um leve toque em sua boca, o suficiente pra eu sair do ar. Dane-se a hora e os negócios agora. Eu dou minha metade pra me completar. Sua lingerie apareceu sem querer. O seu jeito provocante ainda está dentro de você. Só no olhar, só no olhar, me põe na cama, se despir. O seu corpo roçando no meu, qualquer lugar, um paraíso, se eu tenho a ti. Sua lingerie. Vem junto, vem! É Grupo Momentos. Alô, pessoal do Saci Embutidos aí. Vamos curtir, não vamos curtir, hein? Se alguém mencionar o seu nome, eu vou correndo pra ver onde está. Só de ouvir sua voz, ver um moleque atroz. Tamanha emoção, não dá pra segurar. Foi um leve toque em sua boca, o suficiente pra sair do ar. Dane-se a hora e os negócios agora. E tome a metade pra me completar. Sua lingerie apareceu sem querer.
O seu jeito provocante ainda está dentro de você. Só no olhar, só no olhar, me põe na cama, se despir. O seu corpo roçando o meu, qualquer lugar, paraíso, eu tenho a ti, sua lingerie. Esquentando a festa, tá ficando bonito. Pessoal que tá na sua casa aí, pode mandando mensagem, pode compartilhando com os amigos, vai divulgando a nossa live pra gente chegar na casa de cada um de vocês, pra gente tá fazendo uma noite muito bacana pra você aí que tá curtindo nossos grupamentos. A gente vai fazer a história toda lá do começo e agora a gente vai puxar uma lá das antigas pra galera que curte, pra galera que ia nos bailes do momento lá do ano de 1995 por aí. Mais ou menos, Mercosul, baila, baila pra galera curtir na sua casa. Simbora, sim, vem. Baila, baila. Ô, bailão. Volta, bailão. Alegria e muito mais. E todas as garotas que passavam no lugar diziam que bonita a casinha em Canadá. A dona Eva Joana e sua guitarra, seu amor era sua namorada. A terra já não tem mais solteira. A terra é toda nossa. A terra já não tem mais fronteiras. A terra parará, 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 parará. Cerca de Rio, vive la minha. Todos la chavam, linda, belinda. Cerca de Chimetinha aí. Desde o dia em que te vi, a vida para mim foi tão maravilhosa. Eu me sinto tão feliz, porque um dia eu quis viver um mar de rosas. As estrelas como o mar convidam a sonhar com você junto a mim. Hoje ao seu lado eu me sinto feliz. Marina, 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 contigo me
Marina, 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 contigo eu quero sonhar. Bom demais! Vou fazer uma cachaça pra galera curtir na sua casa. Mais um sucesso do momento pra galera cantar. Olha quem voltou! Tudo bem? Essa aí tem participação do grupo Sorriso Lindo. Falto colocar onde torna cidades. Por aí vai morrer na saudade. Saio falando, já tá indo tarde. Falo que eu ia pro boteco. Perdeu a linha, foi você quem foi. Bebeu, sofreu, lembrou nós dois. Que? Fez tudo isso pra voltar a cores. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Eu te conheço bem, te dei um verde vai e vem. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Eu te conheço bem, te dei um verde, vai e vem, de vai e vem, de vai e vem. Olha quem voltou. É sucesso do grupo Momento. Falto colocar altidão na cidade. Espalhou por aí, vai morrer na saudade. Saio falando, já tá indo tarde. Falo que eu ia pro boteco. Perdeu a linha, foi você quem foi. Bebeu, sofreu, lembrou nós dois. Fez tudo isso pra voltar depois. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Eu te conheço bem, te dei um verde, vai e vem. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Eu te conheço bem, te dei um verde, vai e vem. De vai, Gomes! Olha quem voltou, me dando beijos da boca e me chamando de amor. Olha quem voltou, me dando beijos de amor, quem me chamando de amor. Eu te conheço bem, te dei um verde, vai e vem. Olha quem voltou, me dando beijos de amor, quem me chamando de amor. Olha quem voltou, me dando beijos de amor, quem me chamando de amor. Eu te conheço bem, te dei um verde, vai e vem, de vai e vem, de vai e vem. Demais, lançada! Olha quem voltou, mais um grande sucesso do Grupo Momentos. E agora é o seguinte, hein? A gente também tem aqui produtos que a gente vai estar fazendo um leilão. Também tem uns apoiadores também nossos. Jair, chega pra cá junto. A gente já quer agradecer aqui pelo espaço maravilhoso, lindo, do pessoal aqui do Saci Embutidos. É lindo demais. Hoje a gente está no outro ambiente, né? Hoje a gente está no outro ambiente deles, que é a live dos 30 anos. A gente fez aqui também e foi lindo demais. No outro pavilhão, né? No outro pavilhão, e hoje a gente está aqui nesse aqui que também é belíssimo. Olha aqui, vai ser um lugar lindo. Aqui no Produto Saci, produtos artesanais, né? Isso salame, mesmo. Salame, queijo. Embutidos aí. Com copa, torresmo, costelinha defumada. Tem também aqui, o pessoal salsichão. Gosta do traguinho. Tem a cachaça aí, pra vender. Ah, é. Mas tem demais. Um lançamento aí que é o salsichão. Com ervas finas. Bah, é gostoso. Olha, demais. Aqui, nessa sala aqui que nós estamos gravando, é novidade agora, né? É a sala para alugar para festas familiares, casamento, aniversários, palestras. E olha, coisa mais linda aí. Rústico. Lindo demais aqui. Três iluminações aqui. Tem a iluminação branca, a iluminação amarela e a mais forte é cheia. É quatro? Quatro iluminações. Para o tipo de festa, o ambiente é a iluminação. Nós vamos falar do leilão. Nós temos leilão aí. Tem leilão também. Tem leilão. Duas facas. Olha aqui, ó. Cabo marrom. Uma faca, coisa mais bonita aí. Bonita mesmo. Olha, segura aí, Paulo. Tem as facas aí. Aqui, ó.
É bonito, olha, é bonito. O cabo marrom aqui, a partir de quanto? R$170, né? R$170. Essa aqui, 170? 180 essa aqui. E essa aqui é 170. Essa aqui, qual é a diferença? Ah, essa é cabo de osso aqui, ó, um cabo branco. Ó, essa aqui é um pouquinho menor, a de cabo branco é um pouquinho menor. Aí, ó. 170 e 180 reais, a cabo marrom e cabo branco. As descrições estão aí. Tem então, o telefone para leilão, tá aí na telinha. Pessoal, adquire, porque tá num preço muito barato. E é linda demais, é uma faca muito bonita, cara. Também temos uma churrasqueira, Pablo. Essa aqui é para sentar, rapaz, lá na calçadinha. Essa aqui, uma vez convidei o Jair para ir lá em casa. Com 8 espetos, ó. Viu, Jair? Uma vez te convidei para ir lá em casa. Falei, vamos comer uma carne. Mas olha... Aí apareci com uma de espetinho assim também. Pois mas é, o Pablo... Quis me levar, quis comprar de mim. Espeto corrido, falei, ó. Não vendo. Ó, essa aqui... Para espetos, ó. 8 espetos. Para 8 espetos, R$150 o primeiro lance... Então, 150. Então, aí, pessoal, vai dando lance que é, ó, eu tenho e é uma maravilha isso aqui. Pessoal que entre dois, três aí, convida mais um casal, entre uns cinco, dá pra encher desse peitinho e fica muito bom. Bota um salsichão, coraçãozinho ali. Cachorro. E também temos o chopp da Durst. Durst Beer. Durst Beer de Horizontina, um abraço pro Paulo e pro Elton. Show de bola, grandes parceiros meus. Sempre patrocinando o Grupo Momentos, mas hoje não estamos bebendo. Hoje nós só vamos fazer... O leilão do chopp. E assim, ó. Tá aí, ó. É 9 litros. É uma caixa. 3. 9 litros por R$120. E se quiser também, tem mais 9. Vamos leiloar duas caixas. Duas se quiser levar as duas... Dê 240 o primeiro 18 lance. 18 litros, 240. É isso, né? O primeiro lance. Tá bom, gente? Esse é o lance inicial. O pessoal aí, ó. Vamos chamar os amigos aí. Vamos debatendo quem vai levar aí. Esse chopp que é bom demais. Quero mandar um abraço especial aí pra essa turma aí do Dust Beer, que eu sou de Santa Rosa e a gente quando faz uma festa família sempre é o chopp deles que o pessoal pede e é bom demais, muito bom mesmo. Muito bom, Pablo, tem mais patrocinadores, vamos falar daqui um pouquinho? Vamos fazer mais música? Vamos fazer mais música pra galera aí e a gente vai trazer mais uma pra relembrar pra galera curtir, o pessoal gosta do bailão, que gosta aí, que tem bastante cantoras de bares, que quando puxa essa do Momentos é sucesso, o pessoal canta junto. Judia de Mim é mais uma do Grupo Momentos pra galera curtir. Simbora, sim, vem! Ai! Essa é boa! Alô, seu amigo Perdigão! Ai, galera! Nosso amigo Samuel aí nos monitores. Meu bem, eu não sei o que fazer pra passar a noite sem você. Chegou o inverno e você não vem me aquecer. Tentei abrigar um cobertor, mas volte meu corpo, o seu calor. Não pensei que fosse tão difícil sem você, amor. Será que você esqueceu que eu fui o primeiro? O número um a provar o seu corpo inteiro. É difícil pra me esquecer. Então judia de mim, judia, judia que eu gosto. Quando a saudade doer, vai me chamar pra me ver. Tu vai voltar, aposto. Judia, vai. Então judia de mim, judia, judia que eu gosto. Quando a saudade doer, vai me chamar pra me ver. Tu vai voltar, aposto. Vem junto, vem. É bailão, moçada. Judia que eu gosto. Vamos curtindo, vem. Será que você esqueceu que eu fui o primeiro? O número um a provar o seu corpo inteiro. É difícil pra me esquecer. Então judia de mim, judia, judia que eu gosto. Quando a saudade doer, vai me chamar pra me ver. Tu vai voltar, aposto.
Então judia de mim, judia, judia que eu gosto. Quando a saudade doer, vai me chamar pra me ver. Tu vai voltar, aposto. Bom demais! Agora é o seguinte, hein? Pros amantes da música sertaneja, vão trazer uma valsinha bem apaixonada. Pago Dobrado é o mais sucesso que tá chegando pra galera curtir. Assim, simbora, vem! Me diz agora qual foi o preço que ele pagou pra levá-la de mim. O que é que ele tem que eu não tenho, que me convenceu tão fácil assim? Mas amo tanto e não vou insistir. Estou preparado, seja como for. Vou cobrir a proposta que ele te fez. Dessa vida não quero ser o perdedor. Se ele der carinho, eu lhe dou ternura. Se ele der afeto, eu lhe dou atenção. E se for dinheiro, eu pago dobrado para não perder seu coração. Se ele lhe prender, eu lhe dou liberdade. Se ele enxuga o pranto, eu lhe tiro a dor. Já estou disposto a lhe dar minha vida para não perder essa guerra de amor. Alô, Joinville! Essa vamos convidar nosso amigo Leozinho pra cantar com a gente aí. Bora cantar junto! Essa é pros amantes da música sertaneja. Resolvi partir, porque é impossível ver um romance formado por três. Seria esquisito você me dizendo: agora, querido, chegou sua vez. Receber os beijos tão divididos entre dois amantes. Estar com você no mesmo instante, pensar que o outro tudo lhe fez. Não, querida, não, amor a três, assim não consigo. Já estou sabendo que pensa em outro estando comigo. Uma mulher e dois homens é impossível. Adeus, querida, eu vou partir nessa hora. Fique com ele agora. Viver a três não é vida. É mais um sucesso. Um som pra vocês aí. Te contar como eu sofro noite e dia. Se eu soubesse onde estás, ao seu lado eu voltaria. Faz um choro noite e dia. Faz um ano que eu padeço de saudades, vida minha. Faz um ano que eu padeço de saudades, vida minha.
Rico. Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final desta vida chegou. Valeu! Bom demais, moçada! Vamos fazer mais uma do Grupo Momentos? Essa a gente lançou, foi início, perto do início do ano, né? A gente lançou em março, foi? Antes, um final de semana antes, né? De parar todos os eventos, a gente lançou essa música. Não deu pra trabalhar muito ela, mas a gente tá, quando voltar os bailão, com certeza vamos estar fazendo pro pessoal dançar, porque é baileira demais. Daqui não sai, daqui ninguém me tira, essa é mais uma do momento. Simbora, sim! Daqui não sai, daqui ninguém me tira, eu vou beber até raiar o dia. Daqui não sai, daqui ninguém me tira, enche meu copo e me faça companhia. Olha que essa é bailão, hein? Ha! A minha vida é um litro aberto, é um tiro certo da paixão que dói na veia. A cada copo, a cada garrafa vazia, é terapia quando a coisa fica feia. Agora eu tomo uma boa com cerveja e com certeza ainda vai melhorar. Tô acionando toda a turma do boteco, vai ser bailão e bebedeira sem parar. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, eu vou beber até raiar o dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, enche meu copo e me faça companhia. Vem! A minha vida é um litro aberto, é um tiro certo da paixão que dói na veia. A cada copa, a cada garrafa vazia, é terapia quando a coisa fica feia. Agora eu tô numa boa com cerveja e com certeza ainda vai melhorar. Tô chamando toda a turma do boteco, vai ser bailando e bebedeira sem parar. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, eu vou beber até raiar o dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, enche meu copo e me faça companhia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, eu vou beber até raiar o dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, enche meu copo e me faça companhia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, hoje não, hein? Vem! Eu vou beber até raiar o dia. Daqui não saio, daqui ninguém me tira, enche meu copo e me faça companhia. Lê! Oh, bom demais, moçada. Pessoal tá em casa aí, vão mandando os leilões aí, vão mandando seus lances, que a gente tem aqui duas belas facas hoje pra leilão. Também tem aí o chope pra galera curtir, já aproveitar o final de semana, aproveitar o final do ano, né? Tomar aquele chopinho, fazer aquele espetinho, que é bom demais. Agora quero chamar o Jair, vem pra cá, que a gente também vai dar um alô
para os nossos apoiadores, pessoal que está junto com a gente nessa live, né? Vamos agradecer aos nossos parceiros e apoiadores. Olha só, gente. Olha aí. Já tô anotadinho aqui. Eu já tô meio cansado aqui, tô meio fora de forma dos bailes, né? Ah, pois é, rapaz, tem que dançar um pouquinho. Dança um pouquinho, já dá uma suadinha, já cansa um pouco. Mas vamos aí. A live tem que faturar também, né? Os parceiros que colaboram com o Grupo Momentos. Vamos agradecer em primeiro lugar o Leandro e o Leonardo. São os proprietários dessa casa aqui, dos produtos artesanais Saci. A Marci e os pais, né? Do Leandro e o Leonardo, o João e a Maria. Aí, um belo casal aí. Isso mesmo. Obrigado. Obrigado pela presença aqui com a gente. A terceira live que o Grupo Momentos faz aí nos estabelecimentos, agora em outra sala, né? Essa sala Esse aqui é outro ambiente, né? É outro ambiente. Mas muito bonito aí. Parabéns a eles. Obrigado por sempre estar aí junto com a gente, né? Pro Gilmar. O Gilmar da Maravalha Roça. Olha, cara. O pessoal cria bastante gado leiteiro aí na região. E quem cria o gado... Agora estão começando a criar o gado confinado, né? Uhum. E, então, quem não sabe onde adquirir, Maravalhas Roça, é enfardada, não é ensacada. É esterilizada e enfardada. E não tem... Não é assim ali, lá na serraria, pegar aquela maravalha lá e jogar lá, que não é tratada. Essa maravalha... É esterilizada, tratada. Maravalhas Roça, um abração pro Gilmar e a Helenice. Bom demais, hein? A erva mate douradinha. Essa é boa. Essa é boa. Essa nos acompanha. Nos acompanha pelos três estados. Coloca perto da câmera aí. Vai indo. Pelos três estados do Rio Grande do Sul. Sempre acompanhando. Santa Catarina e Paraná, ela acompanha a gente. Aí, por aí. Aí, ó. Erva mate douradinha. E é boa. Sempre parceiro da gente, eu nosso amigo... Eu gosto da Nativa. Nativa, eu tomo a Nativa. Aí, é muito boa. Erva mate douradinha, o amigo Gunnar, sempre apoiando o Grupo Momentos. Agroinox Industrial. Industrial metálico, deixa eu ver aqui. Olha aqui, o Agroinox, lá de Boa Vista do Uricá, industrial metálica... Eles fabricam resfriadores de leite e revenda de ordenhadeiras. E tem novidade para 2021. Eles vão fabricar, além de fabricar a sala de ordenha, tem a sala de alimentação das vacas. Eles vão fabricar a primeira ordenhadeira robotizada. Opa! Aliás, a primeira fabricada nacional. Já tem gente usando no Brasil aí, mas vai ser a primeira fabricada no Brasil, a ordenhadeira robotizada. Eles têm lá... Deixa eu olhar aqui. E daqui da nossa terra de Boa Vista, né? De Boa Vista do Uricá. Para o mundo. Olha aqui, ó. É bonito. Resfriadores têm vários tamanhos de capacidade, 3 a 12 mil litros. Pessoal, pode pesquisar na internet que vai achar os homens aí, tá bom? Modelo espinha de peixe, modelo Europa, vários modelos. Vamos lá que... Me ajuda aí, Paulo, aqui. Ixi, rapaz. Tem vários modelos, altura, largura, comprimento, tem de tudo que é tipo. Pro pessoal que tem vaca leiteira, é o melhor. É o melhor da região, Agroinox, com certeza. E com certeza, precinho especial, lá em Boa Vista do Buricá, nossa terra. Hoje a gente tá sem apresentador, então tá nós mesmo, né, Jair? Nós estamos se virando os 30. Vamos lá, vamos. Quem mais está junto com a gente? Continuando. Transportadora Zafari. O pessoal de Sarandi. Aí, Chimitinho está junto aí. Sempre parceiro do Chimite. Muito obrigado pelo apoio. O Chimite, por isso que é bom o cara ter vários dotes, né? Motorista de mão cheia. E essa pandemia está trabalhando na Transportadora Zafari lá de Sarandi. Aquele abraço. Chimite, mil e uma utilidades, né? E está louco, isso aí faz de tudo. Agrimatec, é isso? Cortinas automáticas, cortinas isso aí. Cortinas automáticas para criadouros. Opera por tempo, ó, temperatura, com vento e... Tá. Mas assim, ó, queremos mandar um abraço para o Valdir Moyer, ele tem essa fabricação, Agrimatec. Ele faz com o... Como é que é?
Cortinas automatizadas. Você vai lá e coloca o ambiente para os porcos, no chiqueirão de porco. Aham. Aí coloca lá em 20 graus. Bota um... Aí a cortina, se é muito quente, muito frio, ela levanta sozinha. Aí, ó, aí a temperatura... Cara, é coisa mais linda, depende. Se dá muito frio, ela baixa, protege os porcos. É cortinas automatizadas do nosso amigo Valdir Moir, da Agrimatec. Coisa boa. Pizzaria Sabor da Serra, lá de Juí. Sabe o Caio, os amigos do Caio aí também estão junto com a gente. Lá de Juí. LD Manutenção de Bombas de Combustível, lá de Juí. Não é teu sogro lá? Ah? É. Ah, o cunhado. Cunhado. Aí. É tudo em família. Tudo em família. Onde mais aí? Onde é que... Lê esse aqui. Star Lavanderia de Juí também, aí, pessoal. Lavanderia de Juí, do nosso amigo Caiano. Badalote e Ventura Odontologia em Ijuí também. Aí, olha os pessoal dentes do Caio. Peso, dá um tá sorriso, aí. Caio. Dá um sorriso aí, ó. É. Patrocinando aí quem no seu cuida, aí, o garoto propaganda aí. Odontologia Badalote. E agora vem um nome alemão aqui, Jair. Não, aqui é Weiler. Weiler. Ah, embutidos, Weiler. Eu faço o programa de rádio lá em Boa Vista do Buricai e o pessoal me manda lá o sobrenome em alemão. E daí, barbaridade, às vezes eu me aviso. Esse aqui eu sei, esse aqui é o Rude. É o Rude. É, Rude. Rude Seguros de Juí. Seguros de carro, seguros de vida e seguros de patrimônio. Será que tem seguros de matrimônio? Não, não, de matrimônio não tem. O Cris deu risada. Vamos ver se tem do outro lado. Tem mais aí? Ah, tem até letra de música aqui, pessoal. ML Pet Shop e Armazém do Gaúcho que estão patrocinando a churrasqueira. Olha aí, tá a aí, churrasqueira ó. E as facas. Eu, nosso amigo Marcos. Ó, 230 para a churrasqueira, o Diego Benck. Aí, ó, Diego. Divotia, família Benck. Vamos lá, os lances aí. Vamos lá, pessoal. A gente está aqui. O pessoal, os apoiadores são esses aí, né? Isso mesmo. Vamos mandar um abraço pro André do estúdio Global Estúdio Concorde. Ah. Que daqui um pouquinho vamos falar de uma música nova que estão preparando aí. Já tá quase André... saindo do forno, quase saindo. Quase. Um abração para você, tá. André. A gente já gravou o videoclipe dela, tá coisa mais linda. Então aí, daqui um pouquinho a gente vai apresentar um trechinho dela pro pessoal também ficar conhecendo aí na sua casa, que vai ser o novo hit do verão do Grupo Momentos, né? Então vamos lá, vamos de música pra galera cantar. Pra galera dançar também. Nossas canções, pode ser? Pra galera curtir aí. Vamos embora, sim, pra relembrar. É mais uma do Momentos. Bora curtir! Chega junto aí. Você que já dançou e se apaixonou, o tempo vai voltar. Faremos um pedido ao locutor amigo para recordar as nossas canções. Esse rádio em minha estação, o recado eu quero te dar. Eu toco a música do nosso amor, preciso desabafar. Sou seu locutor apaixonado, meu programa vai começar. Confesso meu amor que é por você que eu choro fora do ar. Eu choro fora do ar, hein? Deixa preso em seu olhar. Sua boca vermelha do batom e seus olhos é o azul do mar. Xalala, menina, menina do meu coração. Xalala, menina, meu amor, minha paixão. Vem, meu amor, minha paixão. Canta mais uma aí, Cris. Simbora, se vem. Tudo que eu mais quero é ter um dia o seu amor. Meu coração só quer você. Apaixonado eu estou. Minha bela loirinha, qual será o feitiço que você fez pra mim? Minha bela loirinha, minha bela loirinha.
amo e te quero. Nosso amor não tem fim. Vem! Mas que lindo dia pra se namorar. Sobre a areia branca do mar, o céu azul desperta o coração com as nuvens brancas, roubou de verão. Eu quero você no amor total, ao som de verão, é legal. Quero você no amor total, ao som de verão, é legal. Essa canção de amor que eu quero dizer, quanto eu te quero bem. Eu só sei amar você. Basta um sorriso para ser feliz. Olhe pra menina, vamos namorar. Viver com você é o que eu sempre quis. Te dá meu calor, eu só sei te amar. Beijo de bem, vai sucesso! Essa é sucesso, hein? Bora cantar! Carta de amor eu te escrevi. Fim de semana telefonei. Faz hoje um mês que eu te conheci. Por ti, menina, me apaixonei. Bora cantar junto, hein? Hey, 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 menina, contigo sonhei. Depois daquela noite que nos entreguei, me apaixonei. Hey, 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 hey. Alô, nosso amigo Neco. Só sucesso, hein? Simbora, vai. Pego o trem da cidade, vou para o interior, com saudades do meu amor. Sexta, sábado e domingo sairemos passear pelos campos, ouvir pássaros cantar. Deixando bem! Quero você essa noite, amor. Cochilar o que custar. Seu amor já virou vício e eu não consigo deixar. Não, não, não. É muito bom relembrar músicas aí que marcaram época na voz de Neco, né? Neco Martins, grande cantor hoje aí, integrando os Atuais. Os Atuais que são grandes parceiros nossos também, né? Paulinho Dil aí, vamos falar um pouquinho. Paulinho Dil que participou nessa nova música nossa do Grupo Momentos, que a gente vai estar apresentando aqui um pouquinho, um pedacinho pra galera, o pessoal aí que já quer curtir um pedacinho. E é Bento Austral. Daqui um pouquinho a gente vai apresentar só um pedacinho assim, ó, só um refrãozinho pra galera curtir. Pode ser agora? Oi. Como é que tá aí a voz aí? Ó, saiu. Opa! Tem que ligar o microfone. Achei que era a pilha. Liga que funciona. Aí, funcionou. Viu? Vamos fazer um refrãozinho, daí tem um teaser aí, só pra provocar a galera aí. Só pra provocar. A música nova tá em fase das edições finais aí. E ó, o pessoal. Samuel Reis tá fazendo as edições. Samuel Reis. Também, lembrando que essa nossa live é um projeto da Lei Aldir Blanc. Aldir, não Valdir. E o projeto também do clipe, né? O Samuel também está fazendo pela Lei Aldir Blanc. Isso aí. Grande parceiro Samuel da Disco Music Produções, é isso? Estúdio Disco Music Produções. Muito lá bom. De Boa Vista, Buricá. A gente também quer mandar um abraço especial aí, ó. Para todos os aniversariantes do dia. E a gente tem um aniversariante especial que é muito fã do Grupo Momentos. Eu também tenho um aniversariante muito especial. Fala.
a nossa amiga Suzy. Parabéns, Suzy. Ei, Suzy. A festa é amanhã. A festa, o César falou que vai pagar um costelão lá pra nós, lá, um chope. Eu sei que eles estão assistindo a live, então aí a gente já sabe que vai ter a festa pra nós. Eu quero mandar um abraço especial pro meu irmão mais velho. Quem? O Ivo Pimentel Gomes, o Cabo Ivo, lá de Horizontina. Ele que está se recuperando, está cada vez mais forte. Ele está assistindo. Parabéns, mano velho. Muita saúde e muita força, que ele passou por maus momentos aí. E agora está caminhando. Muita força e perseverança. Parabéns. Coisa aquele boa. Abraço. Parabéns. Um abração para toda a equipe técnica. O Perdigão agora, que faz parte da equipe técnica do Grupo Momento. O Giovanni, que está assistindo lá em Horizontina. Ô, Negão. Aquele abraço especial aí. Vai mandando um abraço aí. Manda um abraço especial, então, para minha família também, que está todo mundo me assistindo aí. Meu pai, minha mãe, meu irmão, a Manuzinha também, a Carla, toda a galera. Obrigado pela audiência, por estar vendo nós hoje aí. Tá sempre junto com nós, mas quer estar vendo nós de novo, né? Mas é bom. Cris, também não tem um pessoal que quer mandar um abraço? Quero mandar um abraço muito especial pro meu pai, José e Ivan, que estão assistindo nós lá em Quedas do Iguaçu, no Paraná. Não tem mais alguém? Não, só me sei. Mais uns parceiros? Meu amigo Márcio, também lá de Quedas, está assistindo, grande parceiro. Meu amigo Gregório, lá de Boa Vista, leva a faca, pia velho. Essa faca viu? Batida, essa aqui não, é véio. Boa. Mostra aqui, ó, falou. Viu, Cris? Só aqui, só te interrompendo um minutinho, falando da faca, essa faca aqui, eu não sei se o. Ali, o trompetista, agora já me fugiu o nome. O trompetista que carneia lá. É bom de faca, homem. O André, tá aqui, ó. Essa aqui é própria. Ó. Vai passar agora? Mas essa aqui é a própria faquinha pro André. Carnear o boizinho, carnear o gadinho. Ali. Leva as duas, tá bom? Então, assim, gente, ó. A gente quer fazer, passar pra vocês aí. Mas antes eu vou fazer um pedacinho cantado, e a gente vai passar. Jair, me dê um tom aí pra ver se sai um pedacinho que a gente gravou. E ficou linda demais essa música. Novo hit! Ah. Dá uma escapadinha pra gente se encontrar. Dá uma escapadinha, quero te namorar. Na escapadinha tudo pode acontecer. Bem escondidinho, quero ficar com você. Vai ser mais ou menos assim o novo hit do momento. Curta o teaser aí. Dá uma escapadinha pra gente se encontrar. Dá uma escapadinha, quero te namorar. Na escapadinha tudo pode acontecer. Vem escondidinho, quero ficar com você. E na escapadinha tudo pode acontecer. Ah, rapaz, é só um pedacinho mesmo. Só o pessoal ficar curtindo aí. O que vai ser o novo hit do Grupo Momentos pra galera curtir. Uma música bem pra cima, uma música bem animada. Isso, a escapadinha. Dá uma escapadinha aí, né? Dá uma escapadinha. Mas, ó, é muito bom. E vai ter novidade, Paulo. Um ator e uma atriz lá do Paraná vão fazer as cenas aí. Ixi, rapaz. Vamos mandar um abraço pro Maicon Galvão. Aê, Maicon! Galvão. Do Caldeirão. Clube Caldeirão dos Dois Vizinhos. O Márcio também, lá do Clube Caldeirão de Beltrão. O Zumar, o César do Caldeirão dos Dois Vizinhos. Vamos mandar um abraço, vai mandando abraço pra tudo. É essa galera, rapaz, que ó, eles moram aqui no mandar coração, um abraço pessoal do Caldeirão. A Cir do Clube dos Amigos, o Gringo do Santolim. Vai mandando. Esse pessoal aí também, eu pessoal. Eu vou pegar meu celular aí. Quem lembrar, vai mandando. Eu tô com o celular aqui. Quero mandar um abraço especial também todo o pessoal de Santa Catarina. Todos os empresários, amigos lá, o Beto, o Paulo, toda a turma, o nosso amigo Douglas, que é fã das bandas, todas as bandas do Sul, o Douglas, o seu Rubens, toda a sua família, Dona Rose, aquele abraço especial, pessoal do Clube União, lá de Gaspar, Santa Catarina, abraço para todo o pessoal, então, de Santa Catarina, que sempre está levando o Grupo Momentos, o Newton também aí, de Apiúna, grande parceiro, grande amigo da gente. O Gilberto do Estrela Dourada. Gilberto também. E eu mandar um abraço. Vem cá, Anderson. Olha só aí. Novo integrante. Integrante. Olha a carinha. Mais um. Eu e ele, quase da mesma idade. Sim. Agora só estamos. 18 aninhos. Olha aí. Só estamos com a gurizada aí. Só a gurizada. Só nós, gurizada. Só a gurizada. Aí, um abraço pro Vicente e a Rosa, os pais do Anderson. E o Arilson, né? Joga bola bem, o Arilson, jogador. Eu gosto lesionado. Irmão do...
penteado. Então, viu? Tá. Vamos fazer. Vai falando. Vamos de música. O pessoal quer curtir música também. Como é que tá os lances aí? Como é que tá os lances? Pessoal lá de Fortaleza estão assistindo a gente? Lá de cima. Então, essa música que a gente vai lançar é especialmente pro pessoal de lá. É aquele ritmo que eles gostam, assim. Tudo meio arrochado e meio... É, vai ser bom demais. Como é que temos lance aí, Simone? Pessoal, e pode compartilhar, pode... Vai mandando pros amigos pelo WhatsApp, pelo Facebook, Pablo, que a gente tá no YouTube também. Ó, o Valdir, lá de Taquara, está assistindo nós. O Paulinho, agora, ele era do Dono Bezula, agora tá vendendo o G10. Ó, o Paulinho, aquele abraço especial. O Cláudio, e o Claudir, lá de Caxias do Sul. O Diego, de Santo Antônio, locutor, grande abraço. Olha só, tem uns que mandaram mensagem de áudio aqui, mas eu não posso ouvir aqui. Um abraço para todos aí. Bom demais. Ou também o Belusso Júnior. Ah, Júnior. O Giovanni Rufino. Giovanni, grande parceiro da gente. Quem? O Michel também, empresário, também está curtindo a gente. Ele que tem uma página de bandas aí também. Quero mandar um abraço especial Orides, a todos os divulgadores. Orides de Pato Branco. Orides o também. Evandro. O Ferrari, o Dani, o Rama, grandes parceiros. O Redel, aqui do Trenóia. Grande amigo, grande parceiro. Essa turma aí, que está junto com a gente também, o pessoal dos eventos. A gente agora tá no momento, já esperamos que de fase final, o né? O Genésio, lá de Pinhalzinho. Nós temos uma festa lá no mês de março. Acho que vamos tocar, né? Se Deus quiser, a gente vai estar lá. O Vilmar Lourenço também, aí. Aquele abraço pessoal. O Faleiro, muito. O compadre Faleiro, aquele abraço. E assim, gente, então, como a gente está falando, esse pessoal todo aí, os empresários, os donos de clubes, nossos amigos músicos também, que toda a classe musical está passando por um momento muito difícil, mas a gente espera que já esteja no final, que daqui um pouquinho a gente possa estar voltando para os bailes, animando aí o seu final de semana, para você que está em casa poder curtir um bailão, poder curtir uma música e dar uma dançada, né? O pessoal tá louco para arrastar o pé, Pablo, rapaz. Mandaram uma mensagem aqui, pediram uma música. Qual música? Jéssica. Jéssica? É, vamos fazer? Será? Metemos. Vamos fazer então. Se você pediu, vamos fazer. Como é que tá aí? Tá o volume certo? Essa não tá nos planos. Churu, churu, churu. Oh, churu, churu, churu. Vem. Hoje é baile, hoje tem. Hoje é festa, alegria, meu bem. Te convido, vem dançar. Eu adoro ver você se requebrar. Com você, Jéssica. Oh, com você, Jéssica. Chega mais, chega assim. Se encosta, se enrosca em mim. Solte o corpo, vem dançar. Eu adoro ver você requebrar. Com você, Jéssica. Oh, com você, Jéssica. Eu só quero de me divertir. Vou cair na barra e dançar. Te pegar, te tocar, te sentir. Te abraçar, te beijar e te amar. Com você, Jéssica, oh, com você, Jéssica, vem, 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 vem. Com você, Jéssica, oh, com você, Jéssica, eu só quero. Me divertir. Vou cair na barra e dançar. Te pegar, te tocar, te sentir. Te abraçar, te beijar e te amar. Com você, Jéssica. Oh, com você, Jéssica. Vem, vem com você, Jéssica. Com você, Jéssica. Só você, Jéssica, hey! Com você, Jéssica, oh, com
você, Jessica. Só você, Jessica. Oh, só você, Jessica. Vem, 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 vem. Churu, churu, chu. Oh, churu, churu, chu. Oh, churu, churu, chu. Oh, churu, churu, chu. Só você. Só você, Jessica. Churu, churu, churu. Só você, Jessica. Oh, com você, Jessica. Só você. Só você, Jessica. Oh, com você, Jessica. Vem, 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 vem. Demais, Jéssica é o nome dela. Falando em Jéssica, quero mandar um abraço especial pra minha cunhada, Jéssica. Eu sei que toda a turma tá assistindo lá, o seu Taborda, dona Suzete, meus sogros, também minha esposa, Tainá, que tá em casa assistindo aí, eu acho que tá, né? Tá lá curtindo a gente também. E vamos fazer mais música, então, pra galera que curte. A gente vai trazer uma do Gustavo Lima pra galera cantar em casa aí. E essa pra tomar aquela gelada esperta. Vamos embora, assim que tá chegando mais sucesso pra galera, de menina pra mulher. Quem sabe vai me ajudar a cantar isso aí, hein? Eu já aprendi a te esquecer. Agora viu que eu tô fazendo falta. Tudo que eu fiz nada valeu. Agora vou fazer pra quem se importa. A porta que você fechou, chegou metendo o pé. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de mulher, sabe como é? Acho que não, né? Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, a roupa liberta chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Ai, bebê! Fala comigo! A rocha! A porta que você chega. Chegou metendo o pé. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma o pivete pra chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Mulher, sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Ai! É bom demais! O pessoal gosta de uma música sertaneja, saiu então pra galera. Jair, pega o microfone aí. Vamos falar um pouquinho mais
desses leilões aí que estão acontecendo. Como é que a gente está com os leilões aí? Oi. Churrasqueira está em quanto, Mavi? 305? Rapaz, quem é que deu lance? Está indo para quem? O Diego Benque. Vai lá, Diego. R$305 para Ivoti. Em a faca de... 185, a faca de cabo marrom. E a de cabo branco? A R$170. Aí. O 150 tá o chope. Uma caixa de, com 9 litros, R$150. Aí, Jair. Agora deu uma desidratada, tive que tomar uma água aqui. Quem? A Suzy! Tá levando o chope? Ela quer as duas caixas? Ela vai distribuir para nós, o presente de aniversário é nosso dela. Tá bom? Beleza. Então, vamos mandar um abraço também para mais donos de clubes aí, são parceiros nossos. O Clayton? O Clayton lá de Medianeira, o Tormes, também o Newton lá de Medianeira, do Costa Oeste, o Ivan do Clube Olímpico. Ô, Ivan! O Leandro. O Leandro. É, o Leandro, é. Tem o Leandro e o Léo, lá do Clube Olímpico de Cascavel e o Isso Clube mesmo. Candoca. Também o Darcy de Salto do Lontra, do Clube do Trevão, lá o Harmonia. Também o James do Aquas Clube, o Neguinho do Clube Olímpico de Nova Prata do Iguaçu. É o Dotinho lá do V3, lá de Três Barras do Paraná. Aliás, é de Três Barras, né? Tem dois, né? Três Barras e Três Barras do Paraná. Então tem três. É Três Barras. Tem Barras. Só tem dois, não tem três, não é Três Barras. Mas isso aí, é do Paraná, pessoal do Paraná. A gente tem um carinho imenso, a gente sempre tá pros lados de lá, né? Sempre tão animando os bailão por lá. E olha, rapaz, aquele chope do Dust agora já tá caindo bem. É, mas hoje é... Não hoje, pode, hoje tá não frio. Poder, hoje é tá que frio. Pela lei a gente não pode tomar álcool hoje. Mas, hoje tá frio. Não mas tá nós tomar vamos chope. Tomar mate da erva douradinha. Pablo, eu quero mandar um grande abraço em nome das duas rádios de Boa Vista para todos os locutores radialistas que sempre rodam nossas canções. A Rádio Boa Nova de Boa Vista, a Rádio Comunitária, um abraço para o Ari, para o Sig, para toda a equipe da Rádio Boa Nova lá de Boa Vista do Uricá. E também a rádio que eu estou trabalhando, a Rádio Sucesso. Eu quero agradecer de coração o Matheus Casale, que é o diretor da Rádio Sucesso lá de Boa Vista do Uricá, e toda a equipe que me deu aquela força. Eu estou fazendo o programa de rádio, né? O programa agora de rádio. Radialista. É os domingos das 10 ao meio-dia, quem quiser ouvir. Enquanto a gente está na pandemia, eu estou fazendo esse programa de rádio lá. E quando a gente voltar aos bailes, eu volto a tocar. E o Rafa Santos continua fazendo o programa Misturadão da Sucesso todos os domingos das 10 ao meio-dia. Eu quero agradecer aos apoiadores do Misturadão da Sucesso, que são muitos parceiros lá. A Mecânica Buricá, lá de Boa Vista do Buricá. Um abraço para o Danilo, para o Fábio, para a Glacy, toda a equipe da Mecânica Buricá. JB Representações Supra, é rações e suplementos para o gado, cavalo, ovinos, equinos e frangos. E os apoiadores também do programa é produtos, o Saci Produtos Artesanais. Aqui, um abraço para toda a equipe do bom. Saci. Vou mandar um abraço especial aí também para o Gabriel, a Elisete, o Claudinei. Estão pedindo áudio vazado aí. Oh, depois aí, a gente vai fazer para eles fazer aí. O pessoal lá de Caxias, grandes amigos nossos, né? Aquele abraço. Daqui um pouquinho vamos fazer de novo áudio vazado. Continuando aqui, Mercado Rio Branco, de Boa Vista do Buricá. Mercado está... Calçados Fontana, lá em Boa Vista do Buricá, Farmácias Associadas, e agora tem Farmácias Associadas lá em Nova Candelária também, novidades lá em Nova Candelária. Cooperativa Cressolo, um abraço para todo o pessoal da Cressolo, Jefferson, esse Gabriel. Esses são parceiros nós. Esses são parceirão. Você é parceiro por muito tempo. É. Também um abraço para o Mauri Schneider, lá, que também é gerente lá da Sicredi. Um abraço para o pessoal da Sicredi lá de Boa Vista do Buricá. Apoteose da Moda, tudo na moda. Um abraço para Adriana, lá da Apoteose da Moda, Biju e Companhia Fashion. Lá é três em um só. Tem Biju Kids, Biju e Companhia, das modinhas, né, de todas as marcas. E Biju Econômica, a peça de roupa mais cara é R$70. Mercado rapaz. Popular Rede Forte. Um abraço para o Clóvis Bertoldo e a Denise. Relojoaria e Óptica Precisão. Posto do Wilson, sempre apoiando o Grupo Momentos. Esse é um parceiro. São parceiro em quantia. RG Corte a Laser e Gravações e Tornearia RG. Quer fazer alguma gravação em copo de vrido? De vidro. É isso aí. De vidro. De Venâncio Aires, né? Santa Clara. Pessoal de Santa Clara, hein? Os familiares do Chimitinho. Quero mandar pais. Um abraço especial também ao nosso grande amigo Celinho.
Diretamente de Embuia. O Celinho, pessoal de Embuia. O Fábio. Toda a turma lá de Embuia, o pessoal lá. E também continuando aqui, ó, tá quase no final. Abatedouro Shons, há 20 anos levando qualidade. Compra boi gordo e vende carne de qualidade, carne de porco e gado. O que, que é isso? Inter. Tá ganhando. Não vou anunciar isso. Não vou anunciar. Viu? Ah, Inter, 1-0. Isso, né? Viu, Jair? Isso tem que ter anunciado, Chico Faceiro. Ah. É Chico Faceiro? Fala. Tem que falar, Chico Faceiro. Vão dar alegria pros colorados. Vão dar alegria, dá alegria. Já deu uma alegria, já deu uma alegria quarta-feira. Ai, ai, ai. Quarta-feira alegriamos eles. O Samuel tá vibrando. E, ó, por que que o nome aqui desse local é Saci? Não sei. Olha, ela é um fanático colorado. É um fanático, ela tá, tá realizado, ó. Tá o realizado, João e a Maria. Bom, o João me falou que era gremista, homem. Ele vai ser. Será? É gremista? Tava quase gremista. Ai, semana passada desistiu. Olha aqui. Checa Pneus lá de Boa Vista, Buricá. O Checa Pneus, a recapagem agrícola e de... Como é que é? De automóvel, de caminhão agrícola e pesada. Isso Checa aí. Checa Pneus. E a loja de variedades da minha amiga Johnny, lá de Nova Candelária. Um abraço especial também. Apoiadores. Nosso grande amigo Ivair, lá do Country Club de Lajeado. Muito bom lá. A gente sempre está, volta e meia tá na região, a gente está por lá. Os presidentes, todos os presidentes das comunidades aí também, aquele abraço especial. Pessoal lá também de Teutônia, agora lembrei o Jandir, a Negra, toda a família. Aí, o Jandir, então. Deve estar assistindo nós, que eu sei. Deve estar. Manda um abraço pro Matias, para toda a galera lá. O Jonas, Adriano, toda a família. Obrigado por estar assistindo a gente também, tá? O pessoal da Redentora, o Jefferson. O Jefferson, o Nego. Está assistindo nós lá. É. Agora o Cris é quase vizinho do Jefferson. É. Quero mandar um abraço especial também aqui, ó, pro meu compadre Júnior, a Tati também, toda a sua família, a Thalia. Quero mandar um abraço especial com o Parque Caduquim também, que está assistindo a gente. Tomando aquela gelada. Aí. Tomando aquela gelada, de leve. Pablo, vamos falar um pouquinho da Maravalhas Roça? Samuel, vamos rodar o vídeo e depois a gente vamos fala um pouquinho. Ter música. Então, Maravalhas Roça, novidade agora. Inclusive, Samuel, antes de rodar, o gerente lá, o Regis, deixa eu ver aqui, lá da Agrinox, ele já está fazendo o projeto dos galpões para o pessoal criar o gado confinado. Eles já estão pedindo onde compra essa maravalha. Pode fazer tudo num só. Fale com o Regis e o Fernando lá da Agroinox de Boa Vista Buricá, onde eles vendem resfriadores de leite, fabricam em Boa Vista Buricá, revendem a ordenhadeira, faz a sala de... Como é que é? Sala de alimentação, sala de ordenha. É, eles fazem tudo isso aí, né? E podem encomendar já a maravalha para botar no galpão para fazer o compost. Coisa boa. Então roda o vídeo lá para nós, Samuel. Somos tecnologia e procedência. Maravalha Roça. Há mais de 10 anos nos destacamos no mercado nacional, oferecendo alto padrão de qualidade. A secagem do produto é realizada por um software personalizado. A maravalha é esterilizada e isenta de químicos, resíduos e bactérias. Nosso produto é 100% produzido, garantindo saúde e bem-estar aos animais. Conheça a nossa linha. Maravalha Roça. Faça seu pedido. E agora sim, vamos de música? Vamos de música para a galera cantar e curtir. Essa aqui é mais uma dos sucessos do momento. Galera que vai no bailão sempre pede pra gente tocar. E a gente agora vai, então, atender pedidos dos fãs, que eu sei que essa Suzy gosta também. Quem dera seria o nome da música, assim? Simbora, vai. De calça jeans e camiseta, dançando pé descalço na areia. Ela me persegue, me segue, vê os meus olhos, adivinha quem é. Me vê como um amigo confidente. Eu vejo com os desejos mais ardentes. Me conta as aventuras, fica rubra. Eu me mordo todo e faço meu papel. Quem dera ser eu sou o cara que te toca. Quem dera ser eu, que transa e namora, beija sua nuca.
te arrepia toda e mole no seu corpo. Oh, quem dera ser eu sou o cara que te toca. Quem dera ser eu que transa e namora, beija sua boca, te arrepia toda e mole no seu corpo. Quem dera ser eu, de calça jeans e camiseta. Nós não somos almas gêmeas. De calça jeans e camiseta, dançando pés descalços na areia. Ela me percebe, me segue, pede os meus olhos, adivinha quem é. Me vê como um amigo confidente, eu a vejo com os desejos mais ardentes. Me conta as aventuras, fica rubra. Eu me mordo todo e faço meu papel. Quem dera ser eu sou o cara que te toca. Quem dera ser eu que transa e namora, beija sua nuca, te arrepia toda e mole no seu corpo. Oh, quem dera ser eu sou o cara que te toca. Quem dera ser eu que transa e namora, beija sua boca, te arrepia toda e mole no seu corpo. Oh, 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 oh. Quem dera ser eu. Ah, bom demais, Caetano! Sem uma acordeona não pode ser live, né? Então vamos chamar o Gaiteiro pra frente, que a gente vai puxar uma galdéria pro pessoal que curte e pra dar aquela dançada em casa, hein? Vamos pegar o tranco velho mais fanangueiro desse sul do Brasil aí, simbora! Tamo de volta no tranco, rei. Tamo de volta no tranco, velho. Fandangueiro, na sala lotada que nem um formigueiro. Nos quatro cantos da sala, levanta por madeira. Povo animado dançando a maneira. Tamo de volta no tranco, velho. E a sala lotada que nem um formigueiro. Nos quatro cantos da sala, levanta por madeira. O povo animado dançando a maneira. Vem, vem que tem pegada da maneira. Tempo break. E vamos filtro no tranco monarca. Batemos na marca até o dia clarear. Alma cheia e alma encendendo, vontade de tocar. Cada sorriso estampado no rosto. Mas é aí que a gaita velha se abre com gosto. E vamos metendo ficha. Tamo de volta no tranco, velho. E a sala lotada que nem formigueiro. Nos quatro cantos da sala, levanta a portadeira. E o povo animado dançando a maneira. O chacoalhando as mononqueiras aí, parceiro. Pegada da bandeira, não tenho preguiça, não tenho pra quebrar. E vamos firme no tranco, monarca, batemos na marca até o dia clarear. Vamos ver a sala cheia e alma encender, de vontade de tocar. Cada sorriso estampado no rosto. Mas é aí que a gaita velha se abre com o gosto. E vamos metendo ficha. Tamo de volta no tranco, velho. E a sala lotada, grito em formigueiro. Nos quatro cantos da sala, levanta a polvadeira. O povo animado dançando a bandeira. Tanto velho. E a sala lotada, grito em formigueiro. Nos quatro cantos da sala, levanta a polvadeira. E o povo animado dançando a bandeira. Vamos florendo a cordona aí, tia. Floreia cordona, parceiro velho. Meu galo velho. Vamos
onde eu fui criado, floreando a cor de ouro, meu converso me acampou. Sou a voz do canto, quando a alma canta, sistema gaúcho que tem bom ofício, esse chucro vício. Pessoal que tá na sua casa, aí quero mandar um abraço especial de novo. Pessoal de Chapadão do Sul, nosso amigo Neguinho. Ah, o Alegrinho. O Romeu. O Romeu. Esse daí o gato do Jair disse que falava o nome dele. E agora sim, ó. Vamos trazer mais música. O Leonardo Lima. Ele é do Chapadão do Sul. Tem o Leonardo Lima, tem o Negrinho, tem toda a turma lá. O pessoal aqui do Rio Grande do Sul tem bastante, né? Tem bastante gaúcho lá pra cima. Com certeza aí. Mandar um abraço especial, então, para todo o pessoal de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Tem muito gaúcho para lá e quando a gente vai para lá, a gente se reúne e sempre sai uns bailão bonito lá por lá. Como é que temos aí? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Agora complicou. Quem deu lance lá no chat, chamar no número que está aparecendo na tela aí. Isso aí. Tá? Aqui embaixo. Então, pessoal, aí pode chamar aí no númerozinho que tá aí na tela, tá bom? Pablo, vamos mandar um abraço para todos o pessoal das páginas do Facebook. Também, todos os pessoal das páginas do Facebook. Falando. O nosso amigo Tanater. Tanater, grande divulgador também, ajudou bastante aí. Pensa aí, rapaz, aí tem bastante. Todas as páginas aí. Todo o pessoal. Tem o... O Arno Rout. O Ari. Jair Silva, Ordorola Banda. O Ari Somente Bandas, também grande Somente parceiro. O Jair Rola Bandas aí, esse é grande parceiro. Grande Jair, grande se parceiro. Prepara aí, tu vai ter uma moda nova aí pra lançar. Daqui uns dias. Todo o pessoal aí, o Altair também, grande influenciador aí das bandas do Sul. Quero mandar um abraço especial pra ele. Todos os divulgadores, pessoal aí do Top Nejo, rapaz, tem bastante aqui, agora de cabeça o cara não vai lembrando, mas se sintam todos abraçados pela família Grupo Momentos, tá bom? Vamos de música, vamos pra galera dançar aí? Pessoal quer dançar, quer curtir, Sonhar Com Você é mais um sucesso pra galera curtir e é mais uma do Momentos. Simbora, se vem! Para todos aquele olhar, sai só de tanguinha nas ondas do mar. Seu corpo dourado com as marcas do verão, é tudo de bom, tudo de bom.
joga o seu charme pra cima de mim. Dá taquicardia, vai bem nos seus quadris. Rapões, bate-papo, uma água no cais. Descontração, boidanda, que ficou algo mais. Me ajuda se vem! Você não tem noção do que eu sinto por ti. Não tem como explicar, tô pouco definido. Contados, um selinho adeus. Que delícia, viajei nesse beijo seu. Vamos cantar juntos e vem! À noite vou sonhar com você, toda lua passando bronzeador. Nas suas curvas quero me perder, ao te acariciar fazendo amor. À noite vou sonhar com você, toda lua passando bronzeador. Suas curvas quero me perder, ao te acariciar fazendo amor. Se você vem, yeah, yeah. É momento. Joga para todos aquele olhar. Sai só de tanguinha nas ondas do mar. Seu corpo dourado com as marcas do verão. É tudo de bom, tudo de bom. Joga o seu charme pra cima de mim. Dá taquicardia, vai bem nos seus quadris. Rapaz, bate-papo, uma água no cais. Descontração foi tanta que ficou algo mais. Vem você, você, você. Tem noção do que eu sinto por ti. Não tem como explicar, tão pouco definir. Trocando os contatos, um selinho adeus. Que delícia, viajei nesse beijo seu. Vamos cantar, vamos cantar! À noite vou sonhar com você, toda lua passando bronzeador. Nas suas curvas quero me perder, ao te acariciar fazendo amor. À noite vou sonhar com você, toda lua passando bronzeador. Nas suas curvas quero me perder, ao te acariciar fazendo amor. Valeu! Bom demais! Vamos falar aqui dos apoiadores. Vamos falar dos apoiadores aqui, Jair. Pega o óculos aí, rapaz. Vamos lá. Lanchonete Minuan! O Valmir, lá de Santo Antônio do Sudoeste. Rapaz, aquele abraço especial, Valmir. Grande parceiro, grande amigo da gente mesmo. E agora fala dos apoiadores aí, Jair. Maravalha Roça! Essa maravalha é esterilizada e enfardada para compost. Erva mate douradinha. Essa erva é de fundamento. Por onde o Grupo Momentos anda, essa erva acompanha. E lá em casa também. É só dar erva mate douradinha. Um abraço pro Gunnar lá do Balneário Chorão. Agroinox Indústria Industrial Metálica, fábricas de resfriadores de leite de vários tamanhos, de vários litros de leite e também revenda de ordenhadeiras. Em 2021 tem novidades, a primeira ordenhadeira robotizada no Brasil. Oh, coisa boa. Aí vai ter peças de assistência técnica, e vai ser mais barato. E a festa de inauguração, Momentos vai tocar. Com certeza. Falando em inauguração, um abraço pro gerente da Tirol, o César. Ampliando a Tirol. E com certeza o Momentos é parceiro da Tirol, né? Vai também tocar a festa de inauguração do Tirol. Vamos lá, com vamos. Certeza. Nem que não quero, nós vamos instalar lá do lado. Nem que não quero, a gente vai. Começar a cantar lá do lado. Mas nós queremos uma misturinha no leite lá, né? Misturinha. Transportadora Zafari, do meu amigo Chimitim, olá. Ah, a Grimatec, cortinas automatizadas. Do regula uma temperatura para os porcos lá. E depende do clima, ela sempre conserva em... É, na temperatura que você colocar lá. Sempre fica no clima ambiente. Se dá calor, ela levanta as cortinas. Se dá frio, ela baixa as cortinas. E vai trabalhando sozinha. Um abraço pro Valdir Moirer. Ele que está fazendo um parque lago aquático em Boa Vista do Bricá. É muito bonito. Momentos daqui uns dias vai gravar um videoclipe lá. Pizzaria e Sabor da Serra, lá do Juiz.
Star Lavanderia de Ijuí. LD Manutenção de Bombas de Combustível de Ijuí. Badalote, né? Badalote e Ventura. E Ventura Odontologia em Ijuí. Embutidos Weiler em Ijuí. Rode Seguros em Ijuí. Seguros de carros, seguros de vida e patrimônio. Quero mandar um abraço especial também para um grande amigo, grande parceiro nosso aqui do Momentos. Nosso grande amigo Rafael Pradier, que hoje não está com nós apresentando e a gente está aqui se virando. Apresentou já duas, três lives. Já apresentou as duas lives do Momentos. Do Momentos, mais do Lucas e Gabriel. Também. Grande parceiro, grande radialista. E além dessas lives, várias outras aqui da região do Terceira Dimensão. Um abraço para o Rafael Pradier e a Denise. A Denise também. E a da moto lá, como é que é? A Xcelle. A Xcelle? A Xcelle. E os pais da Denise, o Irineu e a sua esposa. Também continuando aqui no ML Pet Shopping Armazém Gaúcho, lá de Boa Vista do Bricá. Lá na Vida Padre Deon, contamos com toda a linha de pet, ração variadas para os seus pets. E Armazém Gaúcho conta com inúmeras opções de presentes para as festividades de fim de ano. Gamelas, tábuas personalizadas, petisco, porta-erva, cuias e bombas de variados modelos, toda a linha para tererê, térmicas e revestido de couro. Elas puxam lá no ML Pet Shopping em Boa Vista do Uricá e Armazém do Gaúcho. Pablo, o Fala. Mauro te perguntou, o Mauro de Boa Vista, um abração, quanto que deu o jogo do Grêmio? Ele perguntou pra ti. Não sei, rapaz, aí estão por fora. O Neri de Salvador do Sul. O Neri que é natural de Beato Roque, Boa Vista do Uricá. E tá assim, lá em Salvador, trabalha na Tramontina. Como é que a gente está aí com os leilões? Saiu mais algum lance aí? Como é que estamos? Como? 180 na faca de Cabo Branco, está indo para onde? Para Ijuí. O aluno do Caio. Aí, Caio. Só dando despesa para os alunos, né? Mas é o certo. O Caio está se virando nessa pandemia, dando aula de bateria. O pessoal que queira fazer aula lá na região de Juiz. Faz online também. Faz online, né, Caio? Faz online. Agora eu vou fazer um merchê do Grupo Momentos. Temos com dois ônibus. Temos um ônibus para venda. E quem quiser comprar um Paradiso, baratinho. Tá? Pessoal, um ônibus comércio, agora... preparado para a banda, 12 camas, banheiro, departamento de carga. É o ônibus, mas a gente continua com o outro aqui atrás. Mas o Paradiso, estamos com dois aí, pro pessoal, temos uma venda. Eu já vi várias lives aí, o pessoal vendendo maré, vendendo tudo. Esse é verdadeiro, a gente está vendendo ônibus mesmo. Não é pegadinha do pessoal nos comentários lá, não. Esse é verdadeiro. E um abraço para toda a minha família, a minha esposa Simone, a minha filha Amabile, que está dando aquele apoio. O Felipe, o meu genro. Eu tenho um estúdio lá, ele vai em casa e boto ele trabalhar, rapaz. O quarto dele era dentro do estúdio, ele trabalha claro, de noite. Vamos lá. E também os meus dois filhos, o Lucas e Gabriel. Aquele abraço. Vamos lá, o pessoal também aqui, os pais do Léo também, com certeza, estão assistindo a gente. Manda um alô para a turma lá, Léo. Pessoal de São Luís Gonzaga... Pessoal de Jiruá lá, manda aí, fala aí, rapaz. O pessoal de Jiruá. Tem envergonhado hoje, né? O pai do Léo, o Valmir, e a mãe, e a Denise. O Gabriel, o irmão, e o Gustavo. Toda a família. Aí, manda um abraço para o pessoal de Porto, como é que é lá o velho lá? O Soleane, lá de Porto Soleane. Lucena. Porto Lucena. Hoje tá faceiro, é colorado. Ele falou que vai pagar uma cerveja para nós. O Márcio Camilo, pessoal da Equipa Tech, aquele abraço especial, também tá assistindo a gente aí. Aquele abraço especial. Teus parentes lá do Mato Grosso, a transportadora lá. Ah, o pessoal aí da JD Mudanças, o Diegão, meu primo, toda a família. Aham, aquele abraço para ele também, para toda a turma. É, o Márcio? Ah, o Márcio Camilo. Márcio Santo Augusto, aí, famoso Guatili, ele. Olha o Márcio Camilo, ele deu 410 na churrasqueira. Diego, 410? Bem que se mexa. Chama no número do leilão. Chama no número do leilão lá, Márcio, tá bom? Diego, aumenta aí o teu preço aí. Ó, gente, vamos dando aí os seus leilões aí, que a gente tá fazendo mais umas musiquinhas pra galera aí. Pra quem? Flávio Brasil. Esse é meu compadre. Especial.
Esse é lá de Restinga Seco, Flávio Brasília, comadre Marley. Lá de Restinga. É toda a família, a terra do... Do Mulita. Do Mulita, é. É vizinho do Mulita. Vizinho. Grande abraço, compadre Flávio Brasil. Vamos lá, então, vamos fazer mais música pra galera. Doce Magia é mais um sucesso do momento pra galera dançar e curtir. Simbora, sim, vem. Essa é mais um daqueles sonhos que eu tive com você. Sonhei que você me ligou e disse baixinho a soluçar: eu não te esqueci, meu amor, me diz como você está. A gente era tão inocente, amor, você foi o primeiro. O menino pobre do bairro sempre foi meu amor verdadeiro. Quando acordei eu chorei, chorei de saudade. O amor que me fez tão feliz não era verdade. Eu perdi a minha alegria. Sonhei com você outra vez, minha doce magia. Simbora, vem! Sonhei que você me ligou e disse baixinho a soluçar: eu não te esqueci, meu amor, me diz como você está. A gente era tão inocente, amor, você foi o primeiro. O menino pobre do bairro sempre foi meu amor verdadeiro. Quando acordei eu chorei, chorei de saudade. O amor que me fez tão feliz não era verdade. Quando acordei eu perdi a minha alegria. Sonhei com você outra vez, minha doce magia. Quando acordei eu chorei, chorei de saudade. O amor que me fez tão feliz não era verdade. Quando acordei eu perdi a minha alegria. Sonhei com você outra vez, minha doce magia. Olha só. Ai, Simone, tá de longe aqui, não consigo ver, não. Grêmio, tá ganhando? 1-1. Tá ganhando de 1-1. Tá bom já, já tá bom, tá bom. Bom demais. Ó, gente, a gente quer agradecer desde já todos os apoiadores, também aí o pessoal de Boa Vista do Buricá, pessoal aí que também tá junto com a gente, pessoal da cultura, que tá ajudando a patrocinar todo o pessoal dos eventos. Não só nós, mas também toda a turma dos eventos que estão aí passando por uma dificuldade. Mas graças a Deus a gente já está quase terminando, está quase saindo já. E esse ano de 2021 vai chegar com tudo para a gente lavar a alma, né? Como diz, né? Com certeza. E vem muita coisa boa, né, Jair? A vacina já está chegando. Está chegando, está aí e já. Já vai estar liberado. Com certeza. Viu? Olha aqui, ó. O Jandir lá de Teutônia. Ah, rapaz. Ó, o Matias Cauê, quero que vocês toquem áudio vazado. Ele está de aniversário dia 27/12. Ah, completa verdade. 6 aninhos. Ah, agora que eu lembrei. Olha. Eu lembrei que tinha um da minha família que fazia em dezembro, mas não lembrava quem. Agora lembrei, é o Matias. Matias, então, abraço para você aí. A gente, com certeza, no dia 27 vai estar ligando aí para mandar um salve para ti. Um feliz aniversário, desde já, então, feliz aniversário. Hoje, dia 27, liga de novo,
Hoje é ao vivo aí para todo o Brasil, desejando tudo de bom para você, tá bom? E para todos os aniversariantes de hoje, também até o final do ano, um Feliz Natal, próximo Ano Novo, se a gente não se vê mais até esse ano, mas com certeza ano que vem a gente vai se ver bastante. Pablo, vamos ver como é que tá os leilão, vamos fazer mais um aí, vamos... E vamos... Por hoje comer. Tá bom, né? Por hoje tá bom. Tá bom? Vamos encerrando os leilões, então, aí. Depois aqui, a gente só vai passar aqui os nomes de quem levou e a gente vai estar entrando em contato com o pessoal aí. O Diego, bem que não deu mais lance aí, o Diego. Tá encerrado aí, pessoal. Tá encerrado, então, o leilão. Eles só vão passar para nós os nomes aqui do pessoal que levou e o valor quanto certinho. Quanto que tá a faca aí, só para... Daí nós vamos fazer mais uma. 180 faca de cabo. 180 pro João. Vamos falar aí depois. Aí. Vamos fazer mais um aí. Anota no canetão lá, Simone. É, não, pode trazer aqui que a gente vai fazer. Pode trazer aqui que a gente vai fazer, então. Vamos fazer, então, a nossa saideira aí. O pessoal que pediu, áudio vazado. Pro pessoal que pediu, teve uns quantos que pediram, então a gente vai repetir. O Claudinei, a Lisete, lá de Caxias do Sul, também pediram áudio vazado. E esse pessoal pode cantar junto com a gente, então. Sucesso do Momentos! Já chegando em 2 milhões de visualizações no YouTube. Assiste lá, assiste lá. Áudio passador. Grupo Momentos, ouvi um áudio seu que vazou. E nele cê conversou que tentou fechar tudo, mas não me esqueceu. Tá sofrendo feito eu, tá sofrendo feito eu. E deixa eu te falar, eu tô bebendo todas, um trago atrás do outro. Mas juro pra você que dessa vez eu vou voltar. Eu tô bebendo todas, um trago atrás do outro. Mas juro pra você que dessa vez